muito especial. Acompanha a gente, tem. Vamos mostrar daqui a pouco. Valeu! Aí galera, chegamos aqui na Praia Grande. Aqui ainda faz parte do continente, né? O carro deixa ali na pousadinha ali. E aqui já é o local do embarque. Eles vão vir buscar a gente aqui no botinho. E a gente vai mostrando tudo pra vocês. Aí, ó. Já tá até ali esperando a gente, ó. O veleiro tá ali. Nossa carona aqui. Vou mostrar tudo pra vocês. Beleza? Tudo bem? Aí, chegamos, galera! Aí, ó. Fazer o tourzinho. Aqui são os banquinhos especial, né? Top, incrível, né? Incrível. Já tô começando os trabalhos já. Uhul. Muito bom. Gente, preparem-se pra surra de imagem aí pelos próximos 2 dias. Muito chato, muito só chato. Só lugar maneiro. Olha essa água. Esquece, esquece. Sim! Don't got no heart, I got an ice box. Yeah, yeah, yeah. Brand a Rolex, swipe out the G-Shock. Yeah, yeah, yeah. Moving slowly, I know the street hot. Yeah, yeah, yeah. No more double, go ahead and detox. Came from the trenches, they ain't showing us no love. Dangin' in the seat, I thought it was a fuck, yeah. We on the block every night to catch a bus. Get the cash and tell my family out the hood, that's a must. Was a hood baby with no soldiers. Bad past never left my mind, it's taking over. Know I should've died, that's why it's hard to stay sober. Glad to see the sun, but my heart getting colder. Life's all crazy, what we been through. When you die, the only time that they gon' miss you. Tell my mama no more tears, no more tissue. Just on hood baby with some issues. Hood baby from the struggle. Long time had a hustle. Glad we made it.
hearted. Either they love me or I'm a target. Mm-mm. Cause the ice on me is flawless. I've been busy and picking up when you calling. And on purpose, I hate the fact we ain't talking. But anything that you need, dog, I got you, I mean that. All this pressure make it hard not to relapse. Build up aggression make it hard for me to relax. Baby, I know that I'ma lead that. My dogs need hope, step it up, I gotta be that. Cause life's so crazy, oh, it been though. I'ma love you way before I gotta miss you. Hold this mama by my side, gave her some tissue. We were just a hood, baby, with some issues. Hood, baby, from the struggle. Long time had a hustle. Glad we made it though. I'm just glad we made it. Legal aqui, gente. Aqui já se cobriu. Olha que maneiro. Bom dia, bom dia. Aripeba. Que praia incrível. Nessa costeirinha aqui, ó, você tem uma chance boa de encontrar cavalo marinho. Depois ali daquele pedacinho de cais, às vezes tem uma tartaruga ali. E é um lugar maravilhoso. E olha o pessoal lá, ó. O veleiro. Irado, né não? Oh,
lo que, dime lo que tú quieres de mi coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaeton pa' mí, que muñeca. Me gusta salir y se docir. Isso aqui é top demais mesmo, né? Esse passeio que a gente tá fazendo aqui é incrível. Sejam bem-vindos. Eu tô aqui. Bruno me chama. Linda, né? Olha essa água. Essa daí é a praia de Bruno me chama. Perfeita. Logo ali do lado da Lagoa Azul. Aproveitamos que a gente ia dormir aqui em Grume Chama para fazer um mergulhinho noturno. E olha que irada essa imagem do coral, esse coral amarelo, né, coral babão, reagindo ao contato com o caranguejo. Nota que ele vai ficando branco. Bom dia, pessoal. Olha isso aí. Que incrível. A estrela do mar ali, enorme. Essa aí, pessoal, é a famosa Lagoa Azul. Só que quando você vem aqui com eles, vocês pegam isso aí, ó, só pra vocês. Ninguém na Lagoa Azul. Contar um pouquinho dessa experiência que a gente teve aqui. Ficamos 2 noites, né? 3 dias. É, a bordo, em janeiro. Com a equipe aqui do Anemoi. E, assim, é claro que existem muitas hospedagens excelentes aqui na ilha. E existem vários perfis diferentes de pessoas, né? Mas falando por nós, assim... Não, é uma experiência longe, incrível, incrível. De vale longe, super a pena. É a melhor experiência que vocês podem ter aqui na ilha. Angra dos Reis. É uma experiência completa, né? É absurdo, é fantástico. É difícil encontrar palavras assim, porque não tá dentro do que você espera de uma hospedagem e não tá dentro do que você espera de um passeio. Né? É algo entre os dois. Não, foi uma das melhores experiências que a gente passou por aqui, né? Com certeza, disparado, assim, sem comparação. É claro que, lembrando, né? Isso aí é uma coisa pessoal, mas pra gente foi top demais. Foi muito especial. E aí a gente queria deixar aí essa super indicação, porque é fantástico.
pessoal aqui é super gente boa. Então, isso cê... conta muito, né? É. Pra ter uma experiência legal, né? E assim, traz segurança, né? Você sabe que você tá dormindo tranquilo, tem gente cuidando de tudo. Tipo, de manhã ele já deixa um café da manhã preparadinho. É sensacional. E aí, explicar um pouquinho como que funciona. É, a Fabiana e o Danilo, né? Os dois pilotam aqui, eles se revezam nas funções aqui do barco. E aí, eles vão ajudando a gente aqui, ó. O vento tá bom, vamos parar em tal lugar, vamos parar em outro lugar. E aí, eles já sabem os pontos melhores, assim, né? E é diferente, por exemplo, de um passeio de lancha que vai parar em, tipo, 5 lugares em um dia. Mas, no fim das contas, você fica mais ou menos uma hora em cada lugar. Se assemelha mais na experiência, na minha opinião, né, de quem vem por trilha. É, faz o volta a ele andando, que aí você sente o lugar mesmo. Escuta como é a noite, vê estrelado, não, pega de manhã. E diferente de lancha, às vezes você quer parar na Lagoa Azul e conhecer mais a Lagoa Azul, ver o dia amanhecer lá. Sem pressa, né? O final da tarde na Lagoa Azul, incrível, sem ninguém. É algo muito diferente, né? Que vale super a pena, o cenário é incrível. Então, gente, fica aí a nossa indicação número 1, disparado. Vale super a pena. Se vocês puderem, pô, pra casal então, né? Perfeito, família. Deu até vontade da gente ter um veleiro também, só pra vocês terem ideia, né? Porque é muito, muito bom. É muito, muito bom. Muito maneiro mesmo. É incrível. Só vivendo mesmo pra poder, curtindo, né? Então, galera, se vocês puderem, junta a graninha aí. E vale vem, a pena. Porque é. Até o Day Charter, né? Incrível. Que eles fazem também. Só sim, passar sim. O dia. Também já é uma baita uma experiência. Né? É. É nóis. Valeu. Quer dar o tapa agora? Dá vai. O tapa. Vai. Chegamos em casa. Olha o Abraão aí, ó. Aí a gente nem fala.